jóia, pessoal? Eu espero que sim! E hoje eu estou com mais uma historinha para contar para vocês. Os Três Anõezinhos do Bosque, tá? E vamos à história, então? É uma coleçãozinha, viu, gente? Das mais belas histórias infantis de todos os tempos, tá? E vamos à história, então. Era uma vez uma mocinha muito bonita chamada Doçura. Seu pai tinha ficado viúvo fazia pouco tempo, mas ele resolveu que, como ele tinha posses, ele resolveu casar-se novamente. E a madrasta da Doçura, ela era muito chata com a Doçura, enfim, não gostava da Doçura. E para completar, gente, essa madrasta tinha uma filha chamada Margot, que era considerada uma peste. Então, quer dizer, ela só fazia coisas erradas, né? E a madrasta, como odiava a Doçura por causa disso, maltratava. E quando o pai da Doçura faleceu, ela então judiava muito, obrigava a Doçura a fazer os trabalhos da casa, exigia, enfim, uma série de coisas que a Doçura foi ficando triste, porque percebia que não era benquista. E quando chegou o inverno, a madrasta resolveu fazê-la vestir uma roupa de papel e obrigou-a que fosse até o bosque e que trouxesse uma cesta cheia de morangos. Por mais que Doçura reclamasse que estava muito frio e, além de tudo, fez com que ela fosse descalça, gente. Até o coelhinho que estava passando ali por perto achou um absurdo. Mas não teve conversa não, viu? E a Doçura, então, resolveu ir para o bosque, assim como ela foi mandada, né? E ela acabou chegando próximo da casa de três anõezinhos que estavam na janela olhando a neve cair. E aí ela pediu se ela podia entrar para se aquecer um pouquinho e tomar um lanche. E eles pediram se ela poderia dar um pedacinho do pão, que era, inclusive, gente, um pão seco, tá? Que a madrasta tinha dado para ela lanchar. E ela dividiu as porções iguaizinhas, a dela com os anõezinhos. Aí os anõezinhos deixaram que ela se aquecesse um pouquinho, sentada ali ao lado da lareira, né? E depois pediram que ela varresse a neve ali de frente. Enquanto isso, eles conversaram, porque esses anõezinhos, eles eram mágicos e resolveram fazer 3 pedidos para que fossem realizados. Então, coisas boas que fossem realizadas para a Doçura. Então, ela estava lá varrendo, não sabia nada disso. O primeiro pedido, gente, foi que cada palavra que ela dissesse, saísse de sua boca moedas de ouro, tá? O segundo, que ela ficasse cada dia mais bela. E o terceiro, que ela conhecesse um rei e que ela se casasse com esse rei e que vivesse feliz. E enquanto isso, ela conseguiu encontrar os morangos. À medida que ela varria a neve, esses morangos apareciam. Ela conseguiu tranquilamente encher a cesta, agradeceu muito aos anões e voltou para casa sem saber de nada. Quando ela chegou em casa e foi contar o que havia acontecido, começaram a sair de sua boca as tais moedas de ouro. A madrasta e a Margot ficaram muito intrigadas com tudo isso, mas enfim, eram moedas de ouro e a Doçura então ia ficar rica, né? Porque cada palavra saía uma moeda. Então Margot, que era muito invejosa, falou: "Nossa, se ela conseguiu isso, eu vou conseguir muito mais." E pediu que fizessem uma cesta e ela foi rumo à casa dos anõezinhos.
Quando lá chegou, ela já chegou esbravejando, reclamando que eles estavam sendo muito lentos para abrir a porta e que ela queria entrar porque estava muito frio. E quando ela sentou ao lado da lareira e foi fazer o seu lanche, assim como os anõezinhos tinham pedido para a doçura, eles pediram também para a Margot dividir o lanche. Ela falou que não, que o lanche era dela, que ela não ia dividir o lanche com ninguém. Aí então, assim como com doçura, eles pediram para que ela varresse a neve da porta. E ela, muito sem educação, falou que não, que eles que varressem, que ela não ia varrer coisíssima nenhuma e que isso não era serviço dela. E que ela precisava procurar os morangos para levar para sua mãe. Ela não encontrou os morangos e, enquanto isso, eles começaram a fazer os desejos, assim como eles tinham feito com doçura. Então, gente, eles fizeram os seguintes desejos: que ela ficasse cada vez mais feia, que cada palavra que ela dissesse saísse sapos de sua boca e que ela fosse esquecida, que ninguém então gostasse dela a ponto dela ser esquecida. Aí ela voltou para casa, muito tristonha, revoltada, e quando ela começou a contar o ocorrido, começaram a pular nojentos sapos de sua boca. E todos falavam para ela que ela não tinha que comentar mais nada, porque cada vez que ela abria a boca saía uma porção de sapos, né? Então, a madrasta, ainda com o plano de se ver livre de doçura, disse que ela teria que ir até o rio, lavar um cobertor e trazê-lo enxaguado o mais rápido possível. E ela disse que não tinha como, porque estava muito frio e que inclusive a neve tinha congelado a água do rio. Ela falou, então leve uma marreta, vá lá, quebre o gelo e dê um jeito de lavar esse cobertor e trazer limpinho. Na verdade, ela queria que a doçura morresse de frio. Enquanto a doçura estava lá, quebrando o gelo que a neve causou, né? Apareceu um rei muito bonito, conversou com ela e se interessou por casar-se com ela e pediu em casamento, logo depois de algumas conversas. E ela aceitou, afinal de contas ela estava tão tristonha morando ali com a madrasta, né? Ela aceitou e eles casaram-se e depois de um ano eles tiveram um filho, então um príncipe. E foi uma desculpa para que a madrasta e a Margot resolvessem fazer-lhes uma visita. Quando lá chegaram, a doçura, como sempre foi uma moça muito educada, ela era de esquecer, ela não guardava rancor de ninguém, raiva de ninguém. Ela recebeu a madrasta e também a Margot muito bem. Só que a primeira oportunidade que elas ficaram com a doçura sozinhas, elas pegaram doçura e jogaram pela janela. A doçura caiu dentro do fosso do castelo. E quando o príncipe veio perguntar por doçura, eles disseram que ela não estava muito bem de saúde, que ela já tinha ido dormir e que era mais aconselhado deixá-la repousar. Só que na manhã seguinte, doçura acabou aparecendo na forma de uma pata para um dos serviçais do castelo. E aí ela contou toda a história para ele. Ele ficou meio assim, incrédulo no início, mas depois ele começou a perceber por aqueles detalhes e também uma pata falando, né, que era verdade e que ele deveria contar tudo isso ao rei. O rei, que estava em reunião com os ministros, interrompeu a reunião e foi até onde estava a pata rainha, né? E com sua espada ele fez os pedidos
e por 3 vezes ele passou a sua espada sobre a cabeça e aí a pata e deixou então, né, de ser a pata e realmente apareceu a figura normal da rainha. E ele e a rainha voltaram para o castelo e quando Margot e a madrasta viram, ficaram meio receosas, mas o rei não teve dúvida. Mandou que colocassem as duas dentro de uma carruagem e levassem para um país bem longe dali. Esse país era muito longe mesmo, gente. Ninguém mais teve notícias delas e elas acabaram caindo no esquecimento. Então, elas foram esquecidas, tá? Então, gente, vocês perceberam que todos os desejos dos anõezinhos mágicos foram realizados, né? Tanto os que a doçura mereceu por ser uma boa pessoa, assim como os desejos que a Margot mereceu devido às atitudes más que ela tomava juntamente com a sua mãe, a madrasta da doçura, né? Gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa historinha, viu? Se vocês não conheciam ainda e se vocês quiserem, podem fazer os comentários, tá bom? Tanto no YouTube, então curtam lá e inscrevam-se no canal. E também no Face tem um espaço para os comentários, tá bom? Acompanhe-nos também no Instagram e no nosso blog, tá? Angelina Biblioteca, tá bom, gente? Eu espero vocês e em breve estaremos juntos com mais uma historinha para vocês. Fiquem bem, se cuidem. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Tchau, tchau!